Nós somos uma comunidade transitória. A maioria não se conhecia mutuamente. E o que é que nos traz aqui de comum? O que é comum a qualquer um de nós? Pois é, projetos de vida, não é? Que são projetos de uma nova terra, de uma nova sociedade. Falta, né? E eu me lembrei que antes da escola se retransformar, ter tudo isso, a gente fazia umas brincadeiras e uma delas era que a gente tinha envelope e a gente ficava se trocando mensagens. Eu achei, nossa, a gente podia fazer isso de novo, ia ser bem legal. O tempo inteiro devolver de dentro para fora o que você gosta, o que você quer, o que você gostaria de. Conexão, eu acho que tudo isso nasce da conexão. Amor, compaixão, empatia, tudo isso vem dessa conexão. Desde pintar o pintinho com a cor amarelinha por dentro do contorno do pintinho, há crianças que são obrigadas a aprender a ler e escrever aos 6 anos, porque o sistema diz que tem que ser aos 6 anos. Imagina o que a gente poderia estar potencializando nas pessoas, sabe? As parcerias que vão forjar, estimular, afirmar e praticar essas mudanças durem. Porque se os coletivos que querem fazer essas mudanças não durarem, a gente não vai conseguir fazer elas, porque elas vão levar tempo.